Eu sou a Maria e você está no. Oi, eu sou a Maria e você está no Maria Quer Viajar. O vídeo de hoje é o vídeo, gente, para tirar dúvida. Então eu recolhi todos os comentários de vocês, os últimos vídeos da série e, assim, os comentários que as dúvidas que eu não tinha conseguido responder durante a série e foram dúvidas assim, ó, maravilhosas. E agora a gente vai responder todas elas. Lembrando que, gente, eu tô longe de ser uma pessoa perfeita. Então, assim, é claro que eu posso não ter conseguido ser clara em alguma informação. Pode ser que agora nesse vídeo, eu tentando responder vocês, eu mesmo assim ainda consiga ser confusa e você consiga não entender. Então, deixa no comentário desse vídeo qualquer dúvida que você tenha, qualquer coisa que eu não esclareci. Vamos fechar essa coisa linda, maravilhosa, que foi essa série da casa própria, com chave de ouro nesse vídeo. Porque o próximo vídeo do canal vai ser vídeo sobre comprinhas, as primeiras compras da casa nova, algumas coisinhas que a gente já mudou. Tô planejando também fazer uma tour atualizada, porque a gente já mudou muita coisa. Mas eu também tô planejando fazer outros conteúdos relacionados que não tem nada a ver com casa. Então, a partir de agora, eu vou intercalar. Eu vou colocar um vídeo de outro assunto e aí um vídeo de casa, de outro assunto de casa. Porque eu acho que já tá bom, né, gente? Foram muitos vídeos, acho que esse é o quinto ou sexto vídeo, não lembro. Mas bora, bora fazer as dúvidas de vocês, eu vou olhar aqui na colinha e aí a gente conversa. A Marina falou: Maria, que vídeo maravilhoso! Parece que já estou sentindo cheirinho de casa nova. Tenho uma dúvida, não ficou claro pra mim. O depósito inicial de 5 mil que você deu retorna para você em algum momento? No final, você comentou que deve ser uns 7 a 8 mil euros para fazer todo o processo. Mas eu não entendi se esse 5 mil do início está nesse bolo. O depósito para segurar a casa, sale agreed, é devolvido quando você assina o contrato? Obrigada pelo vídeo, conteúdo maravilhoso. Vim pro canal pela série, já virei inscrita, parabéns. Ah, Marina maravilhosa! Então tá, então vamos responder a dúvida da Marina. Lembra que eu falei pra vocês que pra você segurar a sua casa, você tem que virar pessoal da imobiliária da construtora e falar: olha, quero comprar a casa, aí eles vão pedir o approval in principle, um depósito que valia entre 3 a 5 mil euros e o contato do seu solicitor. Esse dinheiro, ele não é perdido. Esse dinheiro, ele vai ser usado depois. De que forma? Ou na entrada da casa, ele vai ser abatido do valor da entrada da casa, ou para pagar os impostos, para pagar outras coisas. Porque de repente, se você usar o Help to Buy Scheme, ele vai cumprir já os pagamentos da entrada da casa. Só que você tem que pensar que tanto o dinheiro do Help to Buy Scheme, tanto o dinheiro do mortgage, né, que é o seu financiamento, tanto esses 5 mil euros, eles vão estar em poder dos solicitors, o seu solicitor, o seu advogado. E o solicitor advogado da construtora, da pessoa que está te vendendo a sua casa nova. Então, esses 5 mil euros, ou seja lá qual depósito que você for fazer, ele vai ser usado nesse bolo, ele vai ser abatido nesse bolo, para pagar o advogado, as taxas, a própria entrada. Então você não perde esse dinheiro volta e é usado nessa salada toda, tá bom? Da Zaev, desculpa se eu não falei o seu nome certo. Ele falou assim: olá e parabéns pela série. Eu tenho uma dúvida. Existem gastos após a compra da casa? Por exemplo, algum imposto periódico parecido com o IPTU e que as pessoas pagam no Brasil? Sim. Inclusive, se o vídeo já não foi pro ar, ele vai em breve a respeito desse imposto, que é o Cadê? LPT. Local Property Tax. Você tem que pagar ele uma vez por ano e ele é equivalente a 0,18% do valor de mercado da casa. Se não saiu ainda, vai sair em breve um tutorial de como que você calcula esse valor e como que você paga esse valor. Ele é dentro do revenue e aí o vídeo vai ser, ou já foi, ou vai ser um passo a passo de como você faz isso dentro do revenue, igual eu fiz com Help to Buy Scheme, ok? Se eu já tiver feito, vai aparecer nos cards, senão aguarda que vai sair no canal. Ah, e outra coisa, o vídeo anterior eu falei de vários gastos após a compra, tá? Foi um vídeo só sobre esses gastos. Então, assiste que você vai conseguir ter a resposta bonitinha disso. Débora,
Maria, vídeo sensacional e um planejamento bem detalhado para definir se realmente vale a pena comprar uma casa aqui ou não, pois depende da idade do comprador e do tempo de financiamento. Agora eu entendo porque muitos irlandeses nunca compraram um imóvel. Você foi ótimo em todos os vídeos, super detalhados e claros. Tem uma dúvida? Fica à vontade para responder. O valor do financiamento é mais barato do que pagar um aluguel? No meu caso, é um planejamento de 5 anos, eu tenho mais de 45 anos e decidi ficar morando aqui por tempo indeterminado. Gratidão por todas as informações, não tem preço que pague essa consultoria gratuita. Na verdade, gente, a melhor forma que vocês têm de me pagar é, além desses feedbacks maravilhosos que vocês deixam no comentário, é vocês compartilhando meu conteúdo. Espalha a informação, pega os links dos vídeos e manda nos grupos de WhatsApp, nos grupos de Facebook, manda para as pessoas que você acredita que esse conteúdo vai valer de alguma forma. Essa é a melhor forma que você pode fazer, além de se inscrever e deixar o seu like, seu comentário querido e tal. Agora vamos responder a Débora. Se o valor do financiamento é mais barato que pagar aluguel? Muitas vezes sim. No nosso caso, por exemplo, foi mais barato. A prestação da nossa casa é mais barata do que o valor do aluguel que a gente pagava. Então, assim, mas é um caso muito exclusivo. Aqui em Dublin, né, aqui na Irlanda, os aluguéis, eles são altíssimos, altíssimos, altíssimos. Se você tá olhando para comprar casa, provavelmente é porque você mora de aluguel e você sabe dessa realidade. É terrível, são casas pequenas, apartamentos apertados, às vezes velhos, às vezes desconfortáveis, aquecimento horrível, e você paga uma fortuna. Então, gente, eu conheço, eu tenho amigos que pagavam tipo 2 mil euros de aluguel no apartamento de um quarto, por causa da localização, porque era um pouco mais novo. Então, assim, cara, é muito caro. E a prestação da casa não fica esse valor todo, então fica mais barato sim, tá? Nos outros vídeos eu falei alguns cálculos que dá pra você saber mais ou menos a prestação da sua casa. Tem até um link que eu deixei, acho que no vídeo de financiamento, onde você consegue calcular essa prestação. Olha direitinho todos os vídeos da série pra você poder aprender a calcular esse valor. Você também, e aí você vai ver se vai ser mais caro que o seu aluguel ou não. No meu caso foi bem mais barato. Bruno Salgueiro. Oi Maria, parabéns pelo seu vídeo, cheio de informações importantes muito bem explicadas. Fiquei com uma dúvida, o mortgage é apenas para 3,5 vezes o salário ou ele pode ser negociado para mais que isso? Bora lá. Mortgage é o nome em inglês para o financiamento, né, para o empréstimo da sua casa. E aí, o que que acontece? Eu expliquei pra vocês que você pega o seu salário ou o salário das pessoas que estão comprando a casa, então é a soma dos compradores da casa, do salário anual dos compradores da casa, vezes 3,5 vezes, é o valor que o banco vai te emprestar. Porém, esse é o padrão. Eu conheço pessoas que conseguiram sim aprovação num valor maior que esse. É fácil de conseguir? Não. Não é uma coisa frequente, que todo banco autoriza todos os dias, não é. Então, assim, pode ser que você tente e você não consiga. Então, não vá, tipo, ah, meu Deus, vou pedir mais, vou conseguir. É mais complicadinho. Maria, como que eu faço pra conseguir, então? Você vai usar as estratégias e as ferramentas que eu ensinei no vídeo sobre financiamento, tá? Aqui nessa série da Casa Própria, no canal. E lá eu explico várias coisas e comportamentos financeiros que você tem que ter e quais são os documentos e ferramentas que você pode provar pro banco que você consegue pagar aquela dívida que você está pegando com ele. Então, por mais que seja maior que 3,5 vezes o seu salário, se você provar para o banco que você é perfeitamente capaz de pagar aquela dívida, ele vai fazer uma análise extra, vai demorar um pouquinho mais, mas pode ser que ele libere sim esse valor. Eu conheço gente que conseguiu. São exceções, como eu disse, mas não é impossível. Sheldon Led, meu marido! Amei o vídeo, as cores do cenário improvisado e o conteúdo também. Ai, gente, inclusive, rapidinho aqui, esse cenário aqui é a nossa sala, né? O sofá da nossa casa. E em breve, se Deus quiser, o cenário novo vai estar pronto. Ai, tô muito feliz. A gente já comprou as mesas, então assim, já vai ter uma estrutura legal. E eu tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês. Comentem aí, deixem nos comentários se vocês têm interesse de assistir esse processo de construção do cenário. Porque eu tô muito feliz e vai ser lindo, né? Eu não vou mais estar sentada desse jeito, eu vou estar com uma postura super legal, assim, bonitinha, vai ter uns quadrinhos. Ah, tô ansiosa! Um detalhezinho que eu lembrei aqui, assistindo o vídeo, é que alguns valores do solicitor vêm sem o VAT. Quando pagamos, o VAT estava reduzido, mas geralmente ele é 23%. No orçamento que eles mandam, vem falando disso com detalhes, mas é algo pra ficar atento. Gente, é verdade, porque assim, agora na pandemia, o governo da Irlanda diminuiu o VAT. Pra 21, se eu não me engano.
E o VAT normal é 23%. Então dá uma olhadinha nessa conta, porque muitas vezes eles vão te informar valores sem o VAT. E você tem que calcular o VAT, porque ele vai sair do seu bolso. Então é um gasto que você tem que estar pronto para pagar. Tá? Fica de olho nisso e discute isso bastante com o seu advogado para ficar tudo transparente e você não ter surpresa na hora de ter que desembolsar uma grana que você não se preparou. A Lígia falou: Maria, assisti junto com meu marido e juntos chegamos à conclusão que você arrasou. Nossa experiência teria sido bem mais fácil se tivesse gravado esse vídeo antes. Parabéns. Ai, que pena que eu não pude gravar antes, Lígia. Mas eu fico muito feliz que eu pude gravar agora e tem um monte de gente que tá conseguindo resolver várias dúvidas e andar aí no seu processo da casa nova. Tô muito feliz. O Lucas Cavalcante. Muito bom conteúdo, muito bem detalhado. Talvez se você colocar legendas em inglês, você aumenta até seu alcance com os irlandeses. Porque esse conteúdo bem explicado não está disponível nem em inglês. Ai, Lucas, meu sonho é conseguir colocar a legenda nos vídeos. No momento eu faço tudo sozinha. Eu faço as pesquisas do que eu vou falar, eu escrevo o roteiro todinho, eu gravo, igual eu tô fazendo agora, depois eu edito esse vídeo todo, eu corrijo cor, eu corrijo som, aí eu faço a foto da capa, eu escrevo as coisas, a arte da capa, aí eu coloco a descrição, as hashtags, aqui no YouTube também tem tag, tem um monte de coisa, etc. Eu divulgo esse vídeo para as pessoas que eu conheço, sabe? Eu levo muitos dias para conseguir fazer um vídeo, são muitas e muitas horas de trabalho. E como eu faço isso tudo sozinha e eu ainda tenho que cuidar do Instagram também sozinha, é impossível pra mim no momento legendar. Mas se Deus quiser, em breve eu vou ter alguém pra me ajudar, pra diminuir essa carga em cima de mim. E aí eu vou legendar, nem que seja os vídeos dessa série. Mas eu não posso prometer quando, porque eu não tenho previsão de tomar essa atitude, infelizmente. A Natasha falou: se a casa for menos de 300 mil e você tiver um saldo de 30 mil, acredito que esse saldo é no Help to Buy Scheme, você pode usar para pagar os 10% da casa e mais um pouco. Exemplo, a casa custa 150 mil, você pode dar os 30 mil e financiar os 120 mil? Obrigada pelo vídeo. De nada, Natasha. Não, você não pode usar. O Help to Buy Scheme, ele se limita ao valor de 10% da casa. Mas você não pode, por exemplo, Maria, se a minha casa, os 10% da minha casa der menos de 30 mil, infelizmente você não pode usar, porque o dinheiro é pra isso. O que você pode fazer é conversar com o seu solicitor pra ele usar esse dinheiro pra pagar outras taxas, como por exemplo o stamp duty e outras coisas que eu falei pra você. Eu não tenho certeza 200% dessa informação, mas converse com o seu solicitor, porque ele vai ficar com o poder desse dinheiro, né? Ele que vai ficar, o revenue deposita numa conta dele e ele vai gerenciar esse dinheiro pra você. Pode ser que ele consiga fazer alguma coisa a mais. Luma Oliveira: ótimo vídeo, Maria. Uma dúvida: a aplicação tem que ser feita em grupo? Ela não pode pedir individual e depois juntar pra comprar a mesma casa? Isso aqui ela tá falando da aplicação do Help to Buy Scheme. Sim, a aplicação ela tem que ser feita em grupo. Eu tenho um exemplo pra dar pra vocês. Um casal de amigos nossos comprou casa no ano passado e aí eles não sabiam que tinha que aplicar em grupo. Então o marido aplicou pro Help to Buy, a esposa aplicou pro Help to Buy e aí a hora que eles foram fazer a fase do claim, que são duas fases, application e claim, a hora que eles foram fazer a fase do claim, eles tiveram que cancelar e pedir de novo em conjunto para poder fazer o saque. Então, você pode até solicitar a fazer a parte da aplicação só para você ver seu saldo. Porém, para você fazer o claim, você tem que solicitar aplicar em conjunto, tá bom? Independente se a pessoa tem saldo ou não. Vamos supor que você vai comprar uma casa com seu parceiro ou parceira e um de vocês não tem saldo, tem zero saldo no Help to Buy. É uma soma dos saldos e um total de até 30 mil euros, né? Não pode passar desse valor. Então, assim, se for comprar em conjunto, mesmo que alguém esteja zerado, tem que comprar em conjunto com essa pessoa e aparecer lá zerado pra finalizar, tá bom? Fabiano, parabéns pelo vídeo. Posso primeiro aplicar individual e depois mudar para o grupo? Não, você não pode mudar depois. Tem que cancelar e começar seu processo de novo aplicando em grupo, tá? Ananda Andrade: eu estou adorando a série de vídeos. Tô aqui com um bloquinho anotando as dicas. Fiquei com uma dúvida: essa grana que foi direto para a construtora não rola de contar como entrada do mortgage, né? Sim, rola. Por quê? Porque é o banco que vai te dar o mortgage.
o solicitor tá controlando a parte legal e a construtora, eles vão todos trabalhar junto. Então aquele dinheiro que você deu pra construtora, ele volta pra você, volta assim, né, entre aspas, ele é descontado pra poder pagar as coisas. Então você não vai perder esse dinheiro, beleza? Rola pra pagar a entrada, sim, se você quiser. A Cibele, eu estou adorando, gostaria de tirar uma dúvida. No caso, se eu e meu marido fôssemos comprar a casa para reivindicar o valor pelo revenue, ambos têm que ter 4 anos de impostos? É que meu marido tem 4 anos e eu só tenho 3. Então, ninguém que tá pedindo é obrigatório a ter 4 anos de impostos. É porque o revenue, ele é a soma dos últimos 4 anos fiscais de contribuição seu. Então, inclusive, se você tiver mais de 4 anos, ele deixa você escolher quais os anos que você quer pegar esse reembolso, né? Devolver essa taxa do governo pra você. Então não, então se você tiver um ano só de contribuição e você quiser pegar o saldo, provavelmente o seu saldo vai vir um pouco mais baixo. E aí, vai igual eu falei lá no vídeo do Help to Buy, vai de você essa avaliação, se você quer ou não pegar aquele saldo mais baixo, ou se você quer esperar fechar mais um ano fiscal pra você pegar um saldo maior. Aí vai o seu critério pessoal. Mas a qualquer momento você pode pegar. Se tiver 1.000 euros lá de saldo, você pode pegar. Só que aí vem o truque. Você só pode usar esse dinheiro uma vez na sua vida. Então se você pegar um saldo pequeno, depois você não pode pegar ele nunca mais. É aquele saldo que você vai ter direito, entendeu? Então a gente esperou até a gente ter um saldo grande, que foi o máximo que a gente conseguiu pegar. A Roberta. Mari, parabéns, tá simplesmente incrível os seus vídeos, de verdade. Uma dúvida só, esses 30 mil que você pegou do governo, retorno de impostos, você vai ter que devolver para o governo irlandês novamente? Roberta, não, não tem que devolver o dinheiro é literalmente dado, é ganhado. Você não tem que devolver, nem pagando juros, nem uma parte dele, nem futuramente, isso é 100%. Não tem que devolver esse dinheiro. Só que você pode ser penalizado se você descumprir algumas regras. E quais são as regras? Nos primeiros 5 anos você não pode nem alugar e nem vender essa casa, porque senão você tem problema e aí você tem que devolver parcialmente ou todo esse dinheiro. Depois de 5 anos, você não precisa dar satisfação pra ninguém dessa casa. Você pode alugar, você pode vender, pode fazer o que você quiser, que esse dinheiro do Help to Buy não tem que ser devolvido. Beleza? A Uli. Eu estou curtindo esses vídeos de casa, são bem úteis mesmo. Só uma coisa que eu acho que você não comentou, talvez você falou e eu não ouvi, é que o Help to Buy, ele precisa ser uma casa nova, que nunca tenha morado ninguém antes. Nossa, isso é verdade. Eu não lembro mais se eu fui clara ou não nesse vídeo do Help to Buy, mas sim, você tem que ser first time buyer, você tem que ser o primeiro, comprar a sua primeira casa da sua vida. E a casa que você está comprando tem que ser construção nova, tem que ser nova, você tem que ser o primeiro morador. Ninguém pode ter comprado aquela casa, então esse benefício não pode ser usado para uma casa de segunda mão. A Cecília. Olá, Maria. Estamos de mudança para Dublin no meio do ano e achei você procurando informações sobre casas. Ótimas dicas e informações de ouro mesmo. Obrigada. Tem uma pergunta. Essa exigência do governo para ajuda em dinheiro vale para pessoas que estão comprando casa pela primeira vez na Irlanda ou na vida? Muito obrigada e parabéns pelo canal. Muito de nada. Então, se você ler o formulário, eu deixei todos os links oficiais lá no vídeo do Help to Buy. Se você ler o formulário, você vai ver que eles falam, eles deixam bem claro que é a primeira casa da vida. Então, se você comprou uma casa no Brasil, ou se você era casado com alguém que comprou uma casa, tudo isso tá explicado lá e conta como que você perde o benefício se você viver essa situação. Então, eu vi em grupos, né, de Facebook, eu não conheci ninguém que fez isso, mas eu vi pessoas que compraram casa no Brasil e acabaram escondendo essa informação, fraudando de alguma forma, pra poder pegar o benefício aqui. Gente, isso é fraude. Tá? Isso é fraude. E isso é grave, isso é crime. Então, como produtora de conteúdo, eu preciso deixar isso bem claro pra vocês. Se vocês querem fazer, vocês estão fazendo coisa errada. Mas também não é meu papel apontar dedo e falar o que, é que você tem que fazer da sua vida. Só tô te falando, a regra é clara, é a primeira casa da sua vida. Tem que ser first time buyer, beleza? A Carol, quanto tempo você levou para todo esse processo de procura da casa até o fechamento? Nossa, essa pergunta foi muito frequente e eu percebi que eu acho que eu não respondi ela em nenhum vídeo.
Então, assim, nós decidimos que nós íamos comprar uma casa em setembro do ano passado. Então, a gente começou a pesquisa, começou a procurar casa, endereço, região, em setembro do ano passado. Em outubro... Setembro, outubro... É, em outubro, a gente encontrou a nossa casa. E a gente achou e decidiu que a gente ia comprar essa casa e a gente fez o depósito. E na primeira semana de dezembro, dia 4 de dezembro, a gente pegou a chave da nossa casa. Então, a gente fez o depósito em outubro e pegou em dezembro. Mas, assim, o tempo de... Só que, assim, lembrando que eu fiquei dedicada a isso quase que 100% do meu tempo. Não sei se vocês lembram que eu fiz uma pausa longa no canal. Eu fiquei 2 meses com o Instagram arquivado, fora do YouTube, etc e tal. Eu tava passando por alguns problemas emocionais, eu precisava dar uma respirada da internet. E eu aproveitei pra usar toda a minha energia em terapia e na procura da casa. Então, assim... É um processo longo, burocrático, que exige muito tempo seu. Então, talvez o nosso processo foi mais rápido, porque eu tava ali o tempo todo ligada e trabalhando nesse processo. Mas esse foi o nosso tempo, tá? A Ana Carolina, maravilhosa explicação, tirou muitas das dúvidas que eu tinha sobre o assunto. A cada vídeo eu vou ficando com mais vontade de comprar uma casinha aqui também. Quanto tempo levou da decisão de comprar a casa até a mudança de vocês? Muita felicidade na casa nova. Então foi o quê? 3 meses, né? Não, setembro, outubro, novembro, dezembro. Pode colocar aí 4 meses. Foi menos de 4 meses, mas mais ou menos isso. Camila, o seu vídeo apareceu por acaso e, nossa, eu amei, pois você mencionou detalhes que ninguém comenta. Eu senti isso, Camila, quando eu comprei a casa, porque eu achei pouquíssimo conteúdo... E eu queria saber detalhes, eu queria que alguém mastigasse, me ensinasse, falasse: Maria, vem cá que eu vou ajudar você a comprar essa casa. E aí eu fiz a série pensando em pessoas como eu, que precisam mesmo de informação. Que bom que tá dando certo, né, gente? Fico feliz pra caramba. A Keila, é calculado em cima do valor bruto ou do valor líquido? Maria, quando eles calculam o salário anual vezes 3,5, eles consideram a renda conjunta do casal? Então vamos falar sobre isso. É, o valor de 3,5 é o total anual de todas as pessoas que estão comprando aquela casa. Então vai pegar o salário anual de todo mundo que vai assinar o contrato, que vai comprar a casa, e multiplicar por 3,5, e isso é o valor bruto, não é o valor líquido, ok? Marina. Oi, Maria, que série de vídeos essencial. Muito obrigada por compartilhar tanta informação importante. Olha, eu queria te perguntar, qual o valor que custou o adicional pelo show house? Não precisa falar o valor exato, mas pra eu poder ter uma ideia. Pode ser em porcentagem do valor da casa. Outra pergunta é, não sei se você já falou sobre isso, estou assistindo um vídeo de cada vez. Quanto tempo você levou o processo todo? Da entrada do mortgage, esperar aprovar, pegar a grana, visitar, escolher a casa, fechar negócio e se mudar? Essa parte do fechar negócio e se mudar eu já respondi, né, agorinha nas outras perguntas, então vamos pular essa. E aí ela tá falando pelo show house. Você assistiu todos os vídeos da série, você sabe que a gente comprou a casa modelo, a show house, né? Aquelas que eles constroem, mobiliam e decoram para as pessoas virem visitar para decidir se elas querem comprar aquela planta daquela casa ou não. O valor dos móveis, ele é cobrado à parte. Então, todas as casas que têm a planta igual a minha, é o mesmo valor e eu paguei esse mesmo valor. Porém, eu paguei um valor a mais por causa da decoração e dos móveis, ok? Dos utensílios e tudo que estava na casa. Esse valor varia muito, porque cada casa... porque eles estão cobrando o valor dos móveis mesmo, né? E o valor do trabalho, do serviço do arquiteto que modelou aquela casa. Então, assim, varia demais. Eu já vi todo tipo de preço de show house que você pensar. Porque quando você chegar no show house, você pode perguntar: olha, eu tô interessado na show house, quanto que vocês cobram por ela? E aí eles vão falar: olha, eu vou pedir pra você mais 18 mil, mais 20 mil, mais 30 mil, mais 40 mil euros. Então, assim, não tem como eu te falar um valor, porque realmente varia muito. Varia, depende da qualidade dos móveis, depende do quão sofisticado, quão moderno ou quão simples é aquela decoração. Então, infelizmente, essa pergunta é muito vaga. Varia demais. Então, você realmente tem que chegar na show house e tem que perguntar para a pessoa quanto que ela quer por aqueles móveis. Ah, e eu ensinei a vocês a negociar, se vocês forem comprar show house. Então, fique esperto, porque é muito importante negociar. Gente, é dinheiro, né? Dinheiro a gente tem que negociar. Então, dá sim para você chorar e argumentar, igual eu ensinei lá no vídeo dos argumentos que você usa. Você vai conseguir diminuir esse valor aí um pouquinho. Maria, muito obrigada pelos vídeos, estão ajudando muito. Poderia fazer um vídeo falando sobre a região, bairro,
de como está sendo a adaptação, a diferença de onde vocês estão morando agora e de onde vocês moravam em Dublin, como é vir para Dublin, etc., eu acho que ia ajudar bastante quem tem medo de sair de Dublin. Obrigada! Sim, eu posso fazer um vídeo sobre isso tranquilamente. Deixa aí nos comentários se você tem interesse de a gente falar um pouquinho sobre como que é a nossa vida aqui em Balbriggan. A gente morava no centro de Dublin, na Parnell Street, gente. Era bem no meio da muvuca ali, ó. Era 5 minutos a pé do Spire. Era muito caótico. E ao mesmo tempo muito maravilhoso, porque era perto de tudo. Então, assim, tem lado maravilhoso de morar no centro e tem lado muito ruim de morar no centro. E a gente veio morar longe do centro, é 45 minutos de trem pra ir pra Dublin. É perto da praia, é uma paz, é um silêncio 100%, é interior, sabe? Assim, tô amando essa vibe. Mas sim, eu posso fazer um vídeo, fazer um vlog aqui sobre o bairro. Me deixa nos comentários se vocês têm interesse. A gente tá em lockdown agora, então a gente pode ir bem pertinho da nossa casa. Mas eu filmo pra vocês, se tiver interesse, sem problema nenhum. Última pergunta! Mas se tiver mais dúvida, deixa no comentário, gente. Eu respondo todo mundo, vocês sabem. Lucas Melo, Maria, muito bom seu vídeo. Uma coisa sobre o broker. Tem broker que não cobra, porque ele recebe uma porcentagem do banco que você escolhe o mortgage. Então ele pode te auxiliar a fazer todo o processo do mortgage. Então tem dois tipos, os que cobram e os que cobram o banco. Esse comentário eu achei maravilhoso, porque eu não sabia. Quando eu fiz o orçamento, o cara queria me cobrar 350 euros. O que não é caro, gente, porque é burocrático mesmo. A câmera acabou a bateria. Mas assim, não é caro, eu acho 350 euros um valor justo, porque assim, é difícil de fazer, é burocrático mesmo. Só que eu tava me dedicando, eu tava estudando tanto sobre o processo, que eu preferi fazer sozinha até pra eu saber, ter propriedade, conhecimento pra montar os vídeos aqui pra vocês. E aí o Lucas comentou que nem todo mundo cobra, alguns te ajudam nesse processo e o banco paga uma comissão pra eles. Então olha que legal isso, eu achei ótimo. E se você achar um broker que seja nesse processo, eu acho que seja legal sim você contratar, né? Se não, assiste o vídeo e tenta fazer sozinho como eu fiz. Gente, muito obrigada por ter assistido, muito obrigada pelo tempo de vocês investidos. Maria, eu ainda tenho dúvida que você não respondeu, deixa no comentário que a gente responde tudo. Assiste todos os vídeos no canal, tem um monte de vídeo de viagem, vídeo de casa nova, vídeo não sei de quê. Sinta-se à vontade, estamos em casa, tá bom? Coloca aí também comentários de sugestões de vídeo, que eu vou fazer tudo pra vocês. E um beijo, e até o próximo vídeo.